Boa tarde, gente! Hoje comemoração aos 20 inscritos! Vamos fazer o desafio da farinha. Antes de explicarmos o desafio, daremos 10 segundos para vocês deixarem seu like, plim plim, e se inscrever no canal para não perder nenhum por cento de diversão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, agora nós vamos explicar o desafio. Vai ser assim, cada uma vai colocar uma colher de farinha na boca. E vai ter que falar paralelepípedo na cara da outra. Mas se rir, perde. Desafio explicado, vamos brincar! Gente, então vamos começar, né? Eu já tô aqui pensando que eu vou dar risada, né? Mas vamos lá, eu vou falar agora. Primeiro vai ser eu vou colocar a colher de farinha na boca, eu vou falar para ela. Eu não posso rir, eu não vou. É, porque se a Débora rir, ela perde. Ó, Débora, recomponha-se. Ó, gente. Tá aqui, já fiz uma catástrofe aqui, já derrubei, ó. Aqui. Quase não coloca água na boca. Não, né? Não, não precisa, é só a farinha mesmo. No último desafio, né? Se vocês ainda não viram, quando acabar esse vídeo, confiram, hein? No último desafio, quem ganhou foi a Débora. Nesse, quem teve mais sorte fui eu, né? Então, é isso, né? Quem ganhou... Quem ganhou fui eu, né, Débora? Mais ou menos? Um copo. Ah, tá. Eu pensei que era mais ou menos, né, Débora? Cai farinha aqui no chão. Pois é. Eu ganhei. Bom, Débora. Já. Tá sem farinha. Olha só. Ah. Gente, minha cara tá cheia de farinha. Olha a da Débora. O meu farinha. Ah. Foi? É, mas dá pra engolir, né? Não, não é. Não, Débora, já foi. Quer cuspir de novo na minha cara, é? Então, gente, esperamos que tenham gostado. E se vocês quiserem mais desafios legais e divertidos, é só falar pra todo mundo que vocês conhecem sobre o nosso canal. Assim teremos novos desafios. Beijo. E abraços. Bye, bye, galerinha. Até o próximo vídeo. Tchau.